O guia turístico Josmar Pereira de Brito, de 44 anos, desapareceu na última sexta-feira, no dia 19 de julho, em Monte Verde, distrito de Camanducaia. O Corpo de Bombeiros foi acionado dias depois e está realizando as buscas. Segundo eles, o carro dele foi encontrado em uma área perto de uma plantação de eucaliptos, na zona rural de Monte Verde. Ele nasceu em Camanducaia, mas mora em Bragança Paulista, no estado de São Paulo, e trabalha como guia turístico em Monte Verde, aqui no sul de Minas. A área onde os bombeiros estão fazendo as buscas já completou 1 milhão e 100 mil metros quadrados, e são usados drones e cães farejadores para tentar encontrar o guia turístico. Segundo a corporação, a dificuldade tem sido o local mesmo, que é uma área muito extensa, com mata fechada, né, muitos eucaliptos, já que ela tem a plantação desse tipo de árvore nativa aí da Serra da Mantiqueira. E ele explica, no caso, pra gente, como que está sendo realizada a busca nesse momento, no terceiro dia já. Se nós não tivéssemos cães, nós não conseguiríamos fazer tanta área por dia, tantas áreas por dia. Se a gente pega o último ponto visto da pessoa, e a gente faz um raio de 1,5 km. Não é da nossa cabeça, é porque todos os estudos e as estatísticas mostram que as pessoas, elas se perdem, se confundem, ou falecem, ou estão perdidas, né, andando em círculo, numa área dessa. Então, fica uma, mesmo assim, a gente faz essa delimitação, e essa área é enorme, né? Fazendo 1,5 km de raio, essa área fica muito grande. E no primeiro dia, as áreas em verde foram feitas as buscas. Essas buscas foram marcadas aí com GPS. Essas trilhas não são humanas, são trilhas feitas pelos cães. Já a marcação amarela é do segundo dia. Então, primeiro dia verde, segundo dia amarelo, e no terceiro dia, que vai ser amanhã, é vermelha. E assim a gente vai trocando de cores para que os senhores possam acompanhar. Esse achurado branco são áreas descartadas. Nesse caso aí é um condomínio. Uma pessoa perdida ali muito possivelmente seria encontrada, né? Alguém ia ver, ia falar. Então, em alguns locais a gente encontra ou demarca as áreas que não há possibilidade dessa pessoa estar. Entre as dificuldades encontradas pelos militares está principalmente a área de mata fechada em si e também a temperatura muito baixa, já que no distrito de Monte Verde a temperatura no fim da madrugada e no começo da manhã tem chegado próximo a 0 grau. E o Corpo de Bombeiros alerta que, em caso de pessoas desaparecidas, sempre é importante acionar assim que se percebe o desaparecimento, o que não foi o caso aí do guia turístico, já que ele desapareceu na sexta-feira, mas só hoje que está completando aí o terceiro dia de busca, ou seja, os bombeiros foram acionados 3 dias depois. O telefone para fazer esse acionamento é o 193, o telefone da emergência do Corpo de Bombeiros, e segundo a corporação, quanto antes eles ficam sabendo, aumentam as chances de localização da pessoa, principalmente que ela esteja em boas condições.